Fala galera conectada aqui no canal WL Tang, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje, como prometido, toda semana vamos trazer aqui uma batalha de rima para a gente estar reagindo juntos. E hoje é Black Panther versus Lino. Lino, que é um dos grandes fenômenos que apareceu aí nas batalhas de rima. Mas antes, deixa o seu like, se inscreva em nosso canal e ative o sininho. Bora! Que é super improvisado, você não é concorrente. Eu mato esse cara no trap, ou eu já mato em qualquer vertente, mano, porque tô fazendo rima. Cê não entende, vai se perder. Até porque cê não tem uma rima, só manda rima clichê dentro do basquete. Você é um pivete, é um choque com o Malcolm Miller. Sua peita de kill, você se fudeu, porque eu sou um serial killer. Cê tá entendendo, né, mano, que eu dropo no beat matando esse cara que eu faço improviso. Você não desvindo, por isso, né, mano, que tá no compa. É o Nevada que chega fazendo, você tá ligado que é humildade. Te batei no speed na sua modalidade. Mano, você já chegou, porque eu vim do gueto. Você tá ligado, né, meu mano? Você já perde nesse só conceito. Se o requisito é flow, você não fez direito. Você vai ser o melhor do flow depois do Black Panther do Barreto. Aí, menino, fala um bolão, levanta a mão, rapaziada, vem. Rimas em 3, 2, 1. Agora eu vou chegando, você sabe que eu te mato. Por isso que na batalha você sabe que como rima, eu coloco esse prato, você sabe muito bem. Eu vou chegando, eu vou além, até porque eu vou demonstrando sagacidade. Eu tô te matando no centro de flow, caralho, aprende a fazer isso de verdade. Por isso que eu vou chegando, vou mandando você se do meu lado, você sabe o representante antiga. Ai, mandou clichê, meu Deus, ai meu pai, ele vai chegando aqui hoje, sua casa cai. Eu vou mostrando que Maera nem beira, quer falar de clichê, mas fez isso sua vida inteira. Ai, eu não tô na moda, vou mandando esse verso, cê sabe, cê não é foda, até porque eu já mando, onde cê se atrapalha, é clichê, o Black Panther que precisa ficar sampando. Sabe, né, parça, que hoje aqui é o mestiço. Até porque você vai pra bola. Sabe, né, meu mano, que a boca você cala. Esse é Black Panther, esse é o T'Challa. Se fudeu, respeito o novo rei do Tulala. Que eu bato, sabe como eu faço isso. Até porque, mano, sabe que eu altero o compromisso. Até porque você sabe bem, ainda é minha vez. Ah, então foda-se, hoje vai vir a freguês. Cê não fez uma rima, você só deu palpite. Cê é o rei do Tchulala, te mato no limite. Cê não, eu prefiro a rainha, ela é minha inscrita. Cê sabe que eu sou muito esse verso. Você tá entendendo, né, mano, que agora é o meu começo. Eu mando speed flow e eu vou dar trabalho. Mando speed flow e eu te mando para a casa do caralho. Pra mim tem que ter o terceiro. E você, o que que você acha? Quem que você acha que ganhou? O Black Panther. Pra mim foi o Lino. O Lino amassou ele. Black Panther começou com tudo, mas o Lino depois amassou ele. Quem que você acha que vai ganhar agora no terceiro? Talvez. Lino. Mas acho que o Black Panther tá com mais possibilidade de ganhar. Eu acho que o Lino vai atropelar ele. Vamos ver aqui agora aqui. Terceiro round! Puta porra! Black Panther no ataque! Joga pra cima! E quem que é terceiro round? Muito louco, grita! Sangue! Sangue!
Vem! Mas vem aí! O que é que há? Ele te atacou! Você vai deixar! Vem! E aí? O que é que há? Vem. Ele te atacou! Você vai deixar! Vai deixar! Vem! Vou! Bota ele, caralho! Ele, caralho! Você já tá entendendo? Eu te mato no beat. Rainha do Tchulala, cê sabe, né, mano? Que eu falei que era Levinsky. Você não é o rei do Tchulala, você é o moleque. Rainha do Tchulali, eu sou o rei do boom bap. Só que esse é o proceder. Esse mano ainda reclama que eu faço clichê. É com esse clichê que vocês querem? Só que hoje eu faço show. É o rei do boom bap e é o rei do beat flow. Meu roubei sua bike. Vocês entenderam, meu mano? Por isso hoje você é escroto. Na minha frente ele não manda rima, ele só corre de um lado pro outro. Corre de um lado pro outro. Cê tá ligado, isso é um argumento. Até porque isso aqui não é batalha. Pra ganhar de você é só um aquecimento. Que roubou minha bike, eu já tô rimando. Eu tô piquinho de olhos, achou que eu tava brincando? Isso não é brincadeira, mas sabe, né, meu parça? Hoje tá na trincheira, achou que cê tava brincando? Hoje eu vou te matar na aldeia, na leste, na norte, não importa onde cê esteja, eu vou tá lá. Não importa onde cê esteja, mas eu já vou matar. Você vai tá lá, mas você só vai apanhar. Aldeia, leste, eu não vou ser pipoqueiro. Cê vai ser o melhor da geração quando você ganhar a aldeia primeiro. Você é o melhor da geração. Eu sempre fiz isso e mantive o coração. Por isso eu vou chegando hoje e eu vou te matar. Sempre tem um invejoso que quer estar no meu lugar. Porque começou o século, terceiro round. Muito barulho para as imagens de Black Panther! Barulho para as imagens de Lino! Virados em 3, 2, 1! Lino na semifinal! Uma salva de palmas para Black Panther! Que galera. Nunca disse. É, e como esperado, o Lino ganhou, né, cara? Eu já sabia que ele ia ganhar, né? Eu te falei que ele ia ganhar. O que, que você achou aí? Eu acho que o Black Panther rimou mais um pouco do que o Lino. Só que o Lino, quando ele dá uma vantagem. Pra mim, o Black Panther, ele rimou bastante nos três rounds, mas o Lino superou ele nos três, cara. Amassou no último. O primeiro round, pra mim, foi o melhor dos três. Mas o Lino sobressaiu nos três aí. Já sabia que ia dar isso pelos vídeos que eu vi, os cortes aí no TikTok. E é isso, rapaziada. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho. Até o próximo vídeo. Tamo junto!